Então, o que é que estás a fazer? Eu? Estás a falar comigo? Aqui? Sim, tu. Sempre agarrado ao telemóvel. As pessoas estão à tua espera. Epá, parece a minha mãe. Isto é o meu trabalho, percebes? Eu tenho que ver os likes, as partilhas... Estás parvo. As pessoas estão aqui para te ver ao vivo. Está bem, calma. Já vai, ok? Não é já vai. É vai já. Tens de sair das redes sociais, sair da internet, dar o salto para o mundo real. Está bem. Vá, desliga o telemóvel. Pronto, espera. Abre os olhos. Ainda com remelas, vê o telemóvel. Esquece a fome e a sede, vê tudo o que perdeste enquanto estiveste desligado da rede. Abre o Facebook, vê as notificações, vê quantos corações tiveste no Instagram e quantos seguidores novos tens logo pela manhã. Tira uma selfie ao acordar. Sem make-up é só disparar. Hashtag just wake up, mas faz backup e experimenta os filtros todos para te sentires uma pin-up. Levanta-te, olha-te ao espelho. O teu reflexo são os amigos do mundo virtual, porque na vida real não vales um pintalho. 2000, uau, és popular. Não os conheces, não interessa. Com tanta pressa, quem é que tem tempo para socializar? O que importa é ostentar seguidores e relações. Fica na sanita até ficares com as pernas dormentes e te levantares aos tropeções. Faz refresh mais uma vez. Quantos likes tens? Mais uns quantos? Boa. Parabéns. Já podes sair de casa de barriga cheia, mesmo sem teres comido nada, porque a torrada e a aveia foram só para a fotografia. És um guru da gastronomia. Um milkshake, um cupcake e um cheesecake food porn com Nashville e um batido de proteína para ficares mais viril. É inverno, ainda bem que as luvas funcionam no touch. Vai ao brunch enquanto não há sunset, recupera e mete na internet uma foto do verão para ver quem pensa que estás numa ilha paradisíaca, mas não. Estás no metro, no meio de centenas, todos dependentes das antenas, todos de olhos postos nos seus smartphones, com os seus headphones, parecem todos clones, como se fossem robôs controlados pela Skynet. Morreu alguém famoso hoje? Não? É pena. Um RIP dá sempre tempo de antena. Likes e partilhas é que a falsa empatia ordena. Um RIP são lágrimas de crocodilo egocêntrico num ritual de masturbação ao ego concêntrico. Já RIP in peace? É só parvoíce. Vai ao ginásio, faz jogging, vai ao health club, faz running, vai ao crossfit porque preocupas com a tua saúde. Bullshit. Queres é ficar em condições. São só 3 repetições de 10 fotos antes, durante e depois do treino. No pain, no gain. Hashtag workout. Foto do six-pack à espera do feedback. Don't skip leg day. Já sei que só queres ganhar seguidores. São melhores que Isostar e Gatorade para te aliviar as dores. Se ao menos a passadeira contasse likes em vez de calorias, tinhas muito mais motivação e ias todos os dias. Se alguém faz um post com uma opinião contrária à tua, bloqueia-o e mete-o na rua. Era o que faltava, um pensamento divergente, desamigo, ou para que a tua bolha não rebente. Discute publicamente com aquele teu amigo que tem um clube de futebol diferente do teu. Chama-lhe nomes, meu. Escreve lolos para mostrar que não te afeta e vai alimentando essa conversa pateta que já vai mais de 100 comentários sobre se a falta é dentro ou fora. Mesmo otários, desamigar. Uma palavra inventada para o mundo digital. Na vida real ninguém se desamiga, apenas se chateiam ou se afastam lentamente. No Facebook ninguém é próximo o suficiente para se poder afastar, então desamiga-se e alguém há de ocupar o lugar, foda-se. Somos descartáveis, somos recicláveis, somos sopa instantânea, humanidade 2.0, beta sucedânea. Mete uma hashtag ou uma bandeira na foto do perfil. Pode ser que te alivie a consciência e te faça sentir menos fútil e te esqueças que não és útil e que não lutas por nada. Crias petições na esplanada, és um ativista do sofá, é tudo blá blá blá. As tuas causas são as que têm bom engagement ou que dão para fazer bom product placement sem teres muito trabalho. É Jesus e Charlie, é aqui no caralho. Vai ao Instagram, vê rabos e pacotes, vê mamas e decotes, faz uma story com os 10 segundos interessantes do teu dia, tipo compacto. És importante, a tua vida tem impacto, tens vários grupos no WhatsApp, não és um zé ninguém, a tua vida é mais uma notificação no feed de alguém. Faz o Harlem Shake, o Ice Bucket Challenge, Planking, o Mannequin Challenge, faz o que for preciso para fazeres parte do movimento e da moda que está a bater neste momento. Mais uma coreografia do Despacito e eu ainda vomito. Faz o Deb, copia um meme, keep calm and carry on, mostra uma side boob e mete no YouTube. Faz duck face, usa um selfie stick, usa 100 hashtags, follow me, like for like, happy. Art, no filter, swag, healthy. Me, myself and I, ai, a mostrares que és bem independente quando na verdade estás carente. A tua vida é um epic fail, especialmente se ainda reencaminhas aquelas correntes por e-mail. Deita-te no escuro, com a face iluminada pelo feed.
Faz scroll, down and up, para teres a certeza que não perdeste nada de importante. Deita-te com o telemóvel no peito em modo vibração. Pode ser com uma notificação, sintas a pulsação. A tua vida não tem checkpoint, autosave, nem jailbreak. Se continuas assim, todos os dias vão ser um remake. Tens os olhos em screensaver, a vida em standby, sempre à espera da punchline. Faz restart, faz reset, já é tarde, tens de acordar às 7. Desliga o cérebro e volta a ligar. Pode ser que fiques com ele a funcionar. Obrigado, boa noite. Era só para desligar o telemóvel durante o espetáculo, não era preciso tanto, mas pronto. Ainda por cima é burro, a criticar as redes sociais quando sem elas nenhum de vocês estaria aqui para o ver. Ingrato a cuspir no Facebook onde comeu. Bem, depois deste momento pseudo-intelectual e moralista, vamos lá dar início ao espetáculo. O Guilherme no cartaz bem que dizia stand-up comedy e outras cenas. Esperemos que isto que acabou de acontecer sejam as outras cenas e que agora seja para rir. Por isso, recebam com uma razoável salva de palmas a pessoa que se está a apresentar a ela própria e na terceira pessoa nesta gravação, Guilherme Duarte! Já chega de música. Muito boa noite, pá. Muito obrigado por terem vindo. Muito obrigado por estarem aqui nesta sexta-feira chuvosa e fria. Eu nasci e cresci durante mais de 30 anos nessa bela localidade que é a Buraca. Para vocês, Buraca é isto, não é? É festa, é animação, é música. Para mim não é. Aliás, dos Buracas São Sistema, nenhum deles é da Buraca. A sério, nenhum. Porque eles, se eles fossem da Buraca, chamavam-se só Buraca, porque o sistema de som já tinha sido roubado. Viver na Buraca é ver alguém a fazer jogging e pensar que já houve merda. O problema da Buraca, o maior problema, é o racismo. Que ele tem muito racismo. E eu sei bem do que falo porque eu sofri imenso racismo. No quinto ano, a turma tinha 30 alunos, eu era o único branquela. Vocês podem calcular o facto de ser diferente. Sofri muito bullying e muito preconceito. Eu lembro uma vez que eles todos juntaram-se contra mim e votaram em mim para delegado de turma. O preconceito dos negros, hein? Só porque eu sou branco tenho que ter responsabilidade. Né? Não, mas opa, o racismo lá é realmente um assunto muito sério. E o racismo lá começa na polícia. Eles são tão racistas, que na esquadra da Buraca não contratam polícias que sejam daltónicos. Pensavam que ia dizer polícias pretos, não era? Não, polícias pretos eles precisam para trabalhar a paisana, não é? Como é óbvio. E o quê? E ao Lourenço, à Cova da Moura, não? Como é que é, meus brudas? Vamos traficar droga? E eles logo... Tu és bófia, né? E eu sou, nota-se. Nota-se uma beca, já? É, opa, infelizmente o racismo, opa, é um assunto sério, não só na Buraca, como na sociedade um pouco em geral. Há uns anos vimos o caso do Nelson Évora. E ele foi barrado à porta da discoteca por motivos racistas. E eu identifiquei-me logo muito bem com esse caso. Porque também eu já fui impedido de entrar em discotecas porque tenho um pénis. Não sei se alguém também tem. Se costumam deixar em casa quando saem à noite com as suas namoradas. Oh, Guilherme, mas isso não é racismo, isso é sexismo, discriminação sexual, no máximo. Eu, não. Isso é racismo porque eu fui discriminado pela parte do meu corpo que é mais africana.
Eu acho que... Ah, pensavam que eu me estava a gabar porque é grande. Não, não, é africana porque é magrinha, tem fome e moscas. Não é? É isso. Que nojo. Como se este problema das moscas não fosse suficiente, eu tenho outro defeito aos olhos das mulheres, que é sou engenheiro informático. Por palmas, há aqui engenheiros informáticos na sala. O quê? Como é que vos deixaram sair hoje à noite? Como é que vocês não estão a compilar um projeto? Não é, é verdade, é para ser engenheiro informático, infelizmente, não ajuda um gajo a sacar gajas. Não ajuda. Num grupo de amigos, até o desempregado gera mais interesse. Elas olham para o desempregado, ui, não faz nada da vida? Misterioso. Levanta só meio-dia, ó safadão. Não é? O gajo já sei, um grupo, imagina, três amigos, conhecem três raparigas, epá, e elas perguntam, oi, de onde é que vocês são? São brasileiras, na minha fantasia, nenhuma razão. E o primeiro diz, ah, eu sou surfista. Papá, cachoeira no pipi. Malucas. Vem o segundo, ah, eu sou baterista numa banda de covers. Tem que vir a empregada a pôr daquelas placas a dizer cuidado, piso escorregadio. Porque elas estão ali. E depois venho eu. Ai, eu sou engenheiro informático. Zero. Esta frase é uma espécie de desumidificador de pipi. Um gajo até ouve aquilo. Tipo a ostra a esconder a pérola. Aqui não, meu menino. Pois uma coisa que eu aprendi há pouco tempo é que a informática, a profissão de informático, epá, é uma coisa que ninguém quer saber. Eu tenho um amigo meu que é chefe de cozinha e ele estava lá em casa, fizemos o jantar em casa dele e ele estava a cozinhar horas a preparar o jantar e as pessoas todas de volta dele. Ah, qual é a receita? E onde é que compraste isto? Ai, deixa provar. Ai, posso-te ajudar? E olha o filho da mãe a entreter as pessoas com a sua profissão. E eu depois pensei, chamei toda a gente para jantar em minha casa e pus-me a instalar o Office. E eles, eu, puto, ganda seca. Já viram? Ganda seca a não ser que seja no computador deles. Porque aí sim, vocês dizem aquela frase que todos nós informáticos já ouvimos, que é, olha, tu que sabes de computadores, né? E só os informáticos é que recebem este tipo de pedidos. Ninguém pergunta a um amigo médico, olha, meu puto, tu que sabes de corpo humano, queres ir lá à casa a seguir ao jantar a tirar-me o apêndice? Não acontece, não é? Pai, pois é, é horrível ter familiares que não lidam bem com as novas tecnologias. Por exemplo, a minha mãe. A minha mãe tem um problema, que é... Ela é... No que concerne às novas tecnologias, tem aquela palavra técnica que é burra. E ela... Eu não sei qual é o computador que ela tem. Porque ela fez o que toda a gente faz quando tem um amigo ou um familiar informático. Que foi pedir uma opinião, sugestão, e disse, olha, acho que devias comprar este. E ela comprou outro. E então eu acho que ela comprou um computador ultra avançado, com vontade própria e inteligência artificial. Porque toda a merda que acontece, a minha mãe não fez nada. Eu acho que a Skynet vai ter origem no computador da minha mãe. Eu já estou a imaginar um remake do Terminator, em que a Skynet, a inteligência artificial que vai aniquilar a humanidade, em vez de ter origem no Departamento de Defesa dos Estados Unidos, vai ter origem no computador pessoal da Dona Belmira, que reside na buraca. E que em vez de lançar um holocausto nuclear tem um plano muito mais maquiavélico, que é tirar as fotografias da pasta maio 2016 e espalhar no ambiente de trabalho para confundir a velha. Oh, o que é que aconteceu aqui? Está com vírus!
Tudo o que acontece não é culpa da minha mãe. O Word muda o tipo de letra, a minha mãe não fez nada. O computador deixa de dar som, a minha mãe não fez nada. O histórico está cheio de pornografia, o meu pai não fez nada, né? Muito obrigado, Tony. Muito obrigado. Eu no outro dia estava no stand de automóveis. Conversa puxa conversa com o vendedor. Eu disse que era engenheiro informático. E o gajo sai-se com esta assim. Então você é que me pode dar uma ajudinha. A fotocopiadora está a encravar papel. E então vou lá. Vou lá ver a fotocopiadora. Sabem quando o carro avaria? Um gajo abre o capô, não é? Ora bem, o motor do carro está cá. Não é falta de motor. Que eu isso percebo eu. Então olhei para a fotocopiadora, vários ângulos. Puxui. Xerox. Psh. Fazem muito isto estas meninas. Puh. Acho que este modelo vinha com defeito de fabrico. Puh. E o gajo, pois eu também ouvi dizer. A ganhar pontos logo ali. Pois, o que é que eu vou dizer ao homem, não é? Pois lembrei-me de tudo o que eu tinha aprendido no curso. E disse-lhe, já desligou e voltou a ligar. E aquela merda funcionou. E o gajo, fogo, você é mesmo bom. E eu, yeah, boss mesmo, sabes como é que é? Eu tirei o curso no Instituto Superior Técnico. Em nenhum lado é razão para aplaudir o técnico. E o problema do técnico? Não é o problema. A fama. Tem fama de ter prostitutas à volta. E eu acho que isto não foi por acaso, pá. Eu acho que isto teve um propósito. Eu acho que foram os chulos que se juntaram numa reunião de brainstorming e perguntaram, onde é que há gajos que só conseguem pinar a pagar? Técnico. Havia outras duas hipóteses. Uma era a Assembleia da República, mas esses não vão às prostitutas de estrada, não é? Vão às prostitutas de luxo com o nosso dinheiro. E a Diocese de Lisboa também. Mas eles preferem crianças. E não sei se vocês sabem, não se pode ter crianças a prostituir na rua. Porque ainda se constipam ou assim. Não... Há quem diga que com pedofilia não se goza, mas só não se goza se a criança for má na cama. Eu sei que esta é boa. Queria só dizer a quem riu para dentro e a tapar a cara que Deus está a ver igual. Deus tem boas câmaras, viu igual e vai tudo para o inferno igual, está bom? Portanto, já que vamos para o inferno, vamos apostar no condomínio privado, não é? E o mundo das startups está descontrolado. Com o Web Summit e não sei o quê. Epá, há aplicações e startups que servem para merda nenhuma. Eu vou-vos dar três exemplos de startups reais. Vocês depois podem pesquisar no Google. Uma delas chama-se Layoff Space. O que é o Layoff Space? O Layoff Space é um Facebook para desempregados. Ok, mas é que é tipo LinkedIn para arranjar trabalho? Não! É para os desempregados serem amigos. Para quê? O quê? Queres foder às 3 da tarde numa terça-feira e precisas de alguém? Não faça nada? Não faz sentido. Queres tomar um copo às quartas-feiras à noite? Pois quem é que paga? Outra. Uma aplicação que se chama Eggminder e que serve o bonito propósito de vos dizer quantos ovos vocês têm no frigorífico.
não funcionou muito bem porque já existia uma aplicação da concorrência muito forte, que era, reparem, abrir o frigorífico e contar até meia dúzia. Muito forte, não é? Pois havia a minha favorita. A minha favorita é a Luni, que é uma rede social para falarmos com os nossos amigos imaginários. Teve que fechar porque foi acusada de plágio pela Igreja Católica. Muito obrigado. Olá, como é que estão? Vamos fazer aqui um momentozinho diferente, que é, aqui três potes, eu vou ler porque se calhar o pessoal lá em cima não consegue ler. Três potes, este diz fracas, boas e bujarda do dia. Eu tenho aqui uns cartões com umas piadas soltas, as chamadas one-liners, e vou ler uma a uma e consoante o vosso feedback vou colocando aqui no pote correspondente. Portanto, poucos ou nenhuns risos vai para as fracas, uma boa gargalhada ou aplausos até na loucura vai para as boas, e bujarda do dia é aquela que é: sinto-me ligeiramente ofendido, mas bom. Bom, vou deixar passar. Como foi aquela há bocado? Portanto, quanto mais cheio isto tiver, mais pontos vocês ganham no cartão de cliente do inferno. Vocês podem trocar por cenas, bada fixe. Vamos começar? Vamos a isso. Adorava ter uma filha chamada Custódia para me divorciar e dizer que estou a lutar pela custódia da custódia. Está aqui alguém? Boa, boa. Temos aqui o provedor. Está aqui. Em dúvida, vamos ao júri. Eu não acredito na igreja porque fui à capela dos aflitos e não tinham casa de banho. Bujarda. Quem é que ofende? Quem tem boa vontade para mijar. Eu vou pôr só porque o júri disse. Será que há tetraplégicos que gostam de sadomasoquismo? Não dá para muito. Uma tampona na moleirinha. Mas poupa-se nas algemas, porque eles já estão... Gosto de vocês. É só eu. Vamos nos ver no inferno, parece-me. As únicas pessoas que deviam tirar fotografias da comida são as crianças etíopes, para terem uma recordação de algo que podem não voltar a ver. Só que a ajuda humanitária manda arroz em vez de máquinas fotográficas, não é? Não há respeito. Ser juiz e citar a Bíblia é como ser engenheiro civil e citar os três porquinhos. Há pessoas que acham que uma password forte é Chuck Norris 123. Ainda não acabou. Agora vou estragar. Mas uma password que ninguém encontra é underscore medi. Muito obrigado. Três inglesas de 16 anos alistaram-se no Estado Islâmico. É normal, toda a gente sabe que as adolescentes inglesas são muito ISIS. Orgulhoso de vocês, público. Nem toda a gente percebe esta piada. Até porque é estúpida. E as pessoas que acreditam nos signos? É só isto a piada. Às vezes perguntam, ah, de que signo é que és? E eu, ah, sou escorpião. E as pessoas, ah, logo vi. E eu, ah, só que eu sou peixe, portanto vai para o caralho com essa conversa.
Ah, mas é o teu ascendente. A pizza. Quando vos dizem que são só 5 minutos a pé, só acreditem se for um gordo a dizer. Fica aqui. Se bem que é ofensiva para os gordos, não é? E é a última. Quando eu era puto, tinha medo do escuro. O escuro era um gajo que assaltava na buraca. Muito obrigado. Pois é. E chegamos assim ao segundo capítulo deste espetáculo. A vida a consórcio escolheu. E o que é que eu escolhi para a minha vida? Escolhi. Fui coagido a morar com a minha namorada. É tudo muito lindo, sim senhor, muito amor e tal. Mas tenho reparos a fazer. Tenho reparos a fazer. O que é que se passa na minha casa de banho? Parece que tenho uma empresa clandestina de tosquia de gatos persas. De onde é que vem aquele cabelo? O que é aquilo? Parece que se fazem sacrifícios maias, tira-se o escalpo a crianças e se deixa ali. Eu tenho um poliban e tomo banho de imersão que está todo entupido. Antigamente, quando eu encontrava cabelos nos meus boxers, era sinal que a noite tinha sido animada. Era um souvenir do felácio. Hoje em dia, não. Hoje em dia é só sinal que eu saí do banho, pisei um molho de cabelos, vieram colados aos pés a desvestir os boxers, ficou aqui um molho de cabelos que não é meu. Parece que mandam a fazer mamadas no IPO. As enfermeiras do IPO. Aquilo é uma profissão estressante e cai cabelo. E depois o que é que se passa no meu poliban? Quem é que precisa de tantos produtos de higiene e de beleza? É gel de banho, gel esfoliante, água micelar, shampoo para todos os tipos de cabelo, condicionador, máscara, amaciador. Quem é que fica tão porco num fim de dia de trabalho que precisa daquela merda toda para se limpar? Parece que anda a pinar um mineiro. Que a minha namorada diz que é diretora técnica de um lar de terceira idade. Que é como quem diz que faz reposição de stock de velhos. É isto. Ela tem lá os velhos. Morre um velho. Fica uma vaga de velhos. Ela vai à lista de espera, agarra no velho e repõe o stock. É isto. E a decoração para a casa? Eu, como a esmagadora maioria dos homens, estou-me a cagar. Não quer saber, tanto faz. Faz o que quiseres. Mas ela diz, oh, mas eu também queria que ficasse ao teu gosto. Mentira. Ela quer que fique ao gosto dela e que eu diga, sim, querida. Né? Se a casa tivesse ao meu gosto, eu não tinha papel de parede com risquinhas. Se a casa tivesse ao meu gosto, eu não tinha 300 almofadas no sofá. Vocês sabem o que é que eu tinha no sofá? Espaço para me sentar no sofá. É uma coisa que eu valorizo num sofá. Não ter que ir com uma katana desbravar mato para me sentar naquela merda porque é só almofadas. Pessoal que sofre do mesmo problema ali. Eu não tinha lençóis com florzinhas. Se a casa tivesse ao meu gosto, o que eu tinha na cama era a Adriana Lima. Só que a minha namorada, a Adriana Lima, não condiz com os cortinados e não sei. Gajas. Ir para o IKEA. O corredor da morte.
que é o IKEA. Eu uma vez fui. E o mais estúpido foi que fui eu que sugeri. Era domingo de manhã e olha, querida, queres ir ao IKEA? E o mal disse estas palavras, parece que me estava a ver fora do meu corpo. Burro do caralho. Burro da merda. Porquê? E eu mal disse, apercebi-me e ainda disse, retiro o que disse. Mas não deu. Aquelas palavras mal lhes batem no tímpano. Os olhinhos dela arregalaram qual psicopata. Vamos! Vamos! Melhor que orgasmos múltiplos. Ouvi dizer. Mas não tenho tempo para isso, não é? Então lá fomos. Para o IKEA. Foi rápido, foram 4 horas. 4 horas naquele labirinto. O IKEA é um labirinto que a meio tem enigmas. Né? Enigmas. Um gajo vai. Enigma. Prateleiras claras ou prateleiras escuras? Pergunta-me ela. Eu. Tanto faz. Ele. Oh, mas eu também queria que tu escolhesses. Eu. Então, pode ser as escuras. E ela. Ah. Eu prefiro as claras. Trouxemos as claras, como é óbvio. Nem vale a pena. E depois é giro, porque os homens conseguem perceber outros homens na mesma situação. Conseguimos, vamos lá, observamos e o que é que nós vemos? Uma mulher toda contente, olha esta chaise longue para a sala, tão gira. E atrás vai um cadáver amestrado. Parece o Walking Dead, aquela merda. E ele, na cabeça dele, o que ele está a pensar é... Morte? Se vies hoje, vou bem. Estou em paz comigo mesmo. Amanhã é segunda, ainda por cima. Leva-me. E eu não ali. E depois o que acontece? Nós reconhecemos. E é uma espécie de sinal, tipo Fight Club. Nós olhamos uns para os outros... Força, meu puto. E continuamos. E é isto. E como no Fight Club, a primeira regra é não falar do Fight Club, ali a primeira regra é não falar da seca que estamos a apanhar. Se um gajo faz assim, só isto. Ela olha para nós assim. O que é que foi? Estás a apanhar seca, é? Mas ontem viste o jogo todo da bola. E começa uma discussão. Mas vão um gajo dizer que sim a tudo. Mas de vez em quando, um gajo observa e vemos um homem entusiasmado com o tal chaise longue para a sala. Mas olhamos bem e são dois homens entusiasmados. São. Muito obrigado, muito obrigado. Por falar nisso, ao que tudo indica, os nossos vizinhos de baixo são homossexuais. O que é que tudo indica? Cantam karaoke, Britney Spears, às 4 da manhã. Eu não quero ser preconceituoso, epá, mas acho que é legítimo assumir 99% dos homens que cantam karaoke, Britney Spears, às 4 da manhã gostam de rolo de carne ao empurrão. Não é ser homofóbico, acho que é ser factual, não é? Mas eu também já tinha desconfiado. Quando? Quando os ouvia fazer sexo. Não sei se vocês já ouviram dois homens a fazer sexo. Parece que está a haver stress. Que eu ouvi isto e eu acordei sobressaltado, acordei e a minha namorada diz: olha, estão a assaltar os vizinhos, temos que chamar a polícia. E a minha namorada diz: não, eles são gays. E eu: o quê?
Isso é bué homofóbico lá, porque são gays, não vamos chamar a polícia? E ela, não, isto são barulhos de sexo. E eu fiquei chocado. Estão a levar no cu dos ladrões. Que estupidez. Mas olha, eu depois disse e ainda não tinha a certeza se eles eram gays ou não. Podiam ser só amigos com os copos, não é? Acontece. Quando eu tive mesmo a certeza, foi quando eu estava a estender a roupa e deixei cair para o quintal deles 3 ou 4 peças de roupa. Pá, e aquilo no dia a seguir apareceu-me dobradinho, degradê de cores. Eu, ah, paneleiros! E então agora dá-me imenso jeito de tirar a roupa da máquina de lavar, tudo para o quintal deles. Poupa imenso. Na empregada, pá. Voltando à minha namorada, ela diz coisas sem querer que se tornam piada. Há uns tempos, quando houve o terremoto no Nepal, eu estava a ler as notícias e disse, olha, parece que o Ronaldo deu 7 milhões para ajudar no Nepal. E ela diz-me assim, quem é o Nuno Paulo? E eu, ah, o quê? E ela, sim, esse Nuno Paulo. O que é que ele precisa de 7 milhões? É todo deficiente ou assim? E eu comecei a ficar do lado do Nuno Paulo. E apeteceu-me arranjar merda, tu sabes de lá, o que é que ele passou, a sua privilegiadazinha? E pronto, dormi no sofá, né? Tive que afastar as almofadas primeiro. E depois dormi no sofá. Vamos carregar o vosso cartão de pontos no inferno. Uma vez fui a um bruxo médium. Não era bom nem mau, era médium. Não é boa nem má, né? É média. Vou pôr nas fracas, para não ficar vazio. Há pessoas tão más a matemática, que fazem um high five com as duas mãos. É um high ten. Eu às vezes imagino se isto acontece numa consulta de médica. O médico virasse para o paciente, olhe, o senhor tem Alzheimer. Vai ter de tomar estes comprimidos 3 vezes ao dia, não se esqueça. A semana passada vi o Carlos Cruz na RTP Memória. Eu já não me lembrava que ele tinha entrado em coisas com mais de 12 anos. Um gajo que viola uma prostituta é do mais baixo que se pode chegar, em termos de ser forreta. Não tens 20 euros, a sério? Não sei, fiquei na dúvida. Fraca, boa ou bujarda? É boa, é boa. Olha, peço desculpa. Um pedófilo que seja treinador de futebol infantil vai ouvir muitas vezes os miúdos a dizer Mister, não gosto dessa posição. No ginásio onde eu ando, há um pai que leva a filha pequena e para o balneário masculino. E anda lá com ela toda nua, no meio dos outros homens todos nus. É bastante estranho. Aliás, aquela miúda já viu tantas pilas que sabem qual é que foi a primeira palavra que ela disse? Foi mãe, seus porcos. Foi mãe galho.
Se não se brinca com cancro, para que é que doam brinquedos ao IPO? Eu vou falar um bocadinho agora do politicamente correto. É quase obrigatório, não é, os humoristas falarem disto, está no contrato e tudo mais, tem que falar. E, politicamente correto tem coisas boas, tem coisas más, mas há um termo, uma façãozinha do politicamente correto, que é as pessoas que acusam as outras de culpar as vítimas. Não é? E que dizem que as vítimas, que nunca se deve fazer o victim blaming, culpar as vítimas por algo mal que aconteceu. E eu, em princípio, sou a favor disso. Acho que sim, acho que as vítimas nunca têm culpa. O caso mais comum, o exemplo mais comum é aquela, ela foi violada porque estava a usar minissaia. Né? Que é, obviamente, que é um pensamento ridículo, porque há mulheres de minissaia não ficam atraentes, não é? A sério, joelhos de porco. Eu até te ia violar, mas perdi a vontade, percebes? É um bocado isso. Mas pronto, fora isso, há aqueles pacazes, tipo aquele juiz que lá está, culpou a mulher por ser, sofreu violência doméstica porque era adulta e não sei, obviamente que eu não concordo com essas coisas, mas eu pus-me a pensar, será que é assim tão errado dizer que às vezes as vítimas têm um bocadinho de culpa? Um bocadinho, será que é assim tão errado? Eu vou dar alguns exemplos, porque eu sinto que vocês dizem, não, Guilherme, estás a ser estúpido, e eu vou tentar passar-vos para este lado negro da força. Por exemplo, um gajo vai para uma entrevista de emprego e tem uma pila tatuada na testa. Realista, com veias e tudo. E não fica com o emprego, porque é discriminado. Verdade, a sociedade é fechada. Mas, será que ele não tem um bocadinho de culpa? A sério, Fábio, uma pila na testa, Fábio. Não sabias as regras do jogo, não sabias que pilas na testa, se calhar, impediam que trabalhasses no restaurante. Mais, um gajo vai, primeiro dia de aulas, do décimo ano, e vai com uma bota de cano alto, leopardo rosa, com um pavão a fazer de boina, e com uma lanterna no cu a dizer que é um pirilampo. E sofre bullying. Terrível o bullying, nada justifica. Mas, será que ele não tem um bocadinho de culpa? A sério, Roberto, um pirilampo. Queremos ser excêntricos, levamos na boquinha. É? Mas, por exemplo, um gajo está a saltar à porta da discoteca do Urban e leva uma dupla patada a pé juntos na cabeça. Terrível. Nada justifica aquele tipo de violência. Mas, será que ele não teve um bocadinho de culpa? Um bocadinho. Não estou a dizer que mereceu. Mas teve um bocadinho de culpa. Tivesse em casa, não acontecia, Wilson. Mais, outra. Um gajo, vida toda, beber, dar nas drogas, troca o fígado, continua a beber, dar nas drogas, morre aos 61 anos, muito cedo. Mas, o Zé Pedro não teve um bocadinho de culpa? Teve um bocadinho de culpa, Zé Pedro? Não? Agora sinto que tenho que ir até ao fim. Uma criança. Vai a um concerto da Ariana Grande e leva com uma bomba terrorista na cabeça. Não tem um bocadinho de culpa? Um bocadinho de culpa, não? Um estilhacinho na garganta, não? E se fosse do Agir, não tinha um bocadinho de culpa? Não? Pois é, isto, o terrorismo é chato, é uma das razões pelas quais o mundo é um bocadinho cocó. Mas sabem, o tipo de pessoa que eu desprezo mais do que terroristas são homens que dão apertos de mãos moles. Já apanharam? Se nunca apanharam, são vocês. Porque há sempre um no nosso grupo de amigos. Então como é que é, puto? Estás bem? Estou bem. E lança o seu pega-monstro.
que é que um gajo faz com aquela merda? É que um gajo não sabe, é para agarrar e abanar. É só tipo, está-se bem? Puto. Tira daqui essa merda. Não é para um tentáculozinho invertebrado. Parece o Homem-Lula. Pior quando é um gajo musculado e grande. Como é que é, meu puto? Está-se bem? Um gajo de foda-se. Que é esta merda, man? Perdi todo o respeito por ti. Tu apertas assim a mão às mulheres, elas pensam que é tudo mole. É horrível. O que é aquilo? Pois às vezes tem as mãos frias e suadas. Parece que um gajo está a apertar uma sardinha. Mas depois há o oposto. Sai este gajo, há o oposto, que é o Chuck Norris. Que é o gajo que parece estar a partir nozes quando te aperta a mão. Eu tenho um amigo, cada vez que me aperta a mão, faz esta cara. Como é que estás bem? E eu, estou, Tiago, estou. E ele. E está-me a doer horrores, mas eu, a pista é que eu vou desistir. Que eu sou mais homem que tu, caralho. E fica ali, tá tudo. E ele está à beira do infarto, ele está vermelho, está tudo coisa. E eu tipo, e acho que eu sou mais homem do que tu. E eu imagino se estes dois tipos de pessoas se conhecem e se encontram, não é? Te imagina, dois Chuck Norris. Dois Chuck Norris, aquela merda, ficam ali ver quem é que se transforma em super guerreiro, não é? Já o pessoal acabou de jantar e estão eles. Sim, não, estou bem, tu? Eu também estou bem, tu? Um Chuck Norris com o Lula. À partida parece que o Chuck Norris tem vantagem, né? Só que o Chuck Norris chega todo lampeiro, aperta aquela merda e a mão do Lula sai por estes bocados aqui. Tipo balão d'água. E o Lula tipo, foda-se. O Chuck Norris, aliás. E depois dois Lulas. Parece um fist bump de polvos. Se não houver um Lula passivo e um Lula ativo, né? Que é o gajo que segura, aquela merda parecem anémonas a foder. Pessoas nojentas. Como é que se podiam arrebentar? Pá? Eu há bocado falei do Son Goku, do Dragon Ball, né? Super Guerreiro e não sei o quê. E por falar em personagens de ação, fictícias, eu não acredito em Deus, não é? Eu acho que Deus foi inventado por pais de crianças desobedientes. Acho que sim, acho que foi isso. Foi tipo, olha, não comes a sopa toda, Deus castiga, não é? Não arrumas o quarto, Deus dá-te uma leucemia no Natal, não é? Respondes mal à professora outra vez, o padre Alfredo mete pimenta na língua com a pila. O que é mau para o padre Alfredo, Picardo. Está a ver? Epá, e estes abusos dentro da igreja fizeram-me afastarem um bocadinho ainda mais da fé, que eu nunca tive, mas afastaram-me um bocadinho ainda mais, porque eu penso, pá, como é que é possível Deus existir e permitir estas merdas? Mas eu por acaso, acho que tive aqui uma ideia para acabar com o abuso sexual a menores dentro da igreja. Estão a ver as crianças da catequese, do coro, agarramos nelas todas, e infetamos com HIV. Calma, isto é um brainstorming, não há ideias estúpidas. Mas aqui, isto é orgânico, ok? Isto é orgânico. Não é preciso ser todas, até porque se calhar não há budget para isso. Pode ser só uma. Aquela que tem mais cara de safada. E depois dizemos ao padre assim, sou padre, parece que temos uma criança seropositiva, mas por questões de confidencialidade não lhe podemos dizer qual é. Ai, ai? Acham que vai arriscar o padre, não? Jogar à roleta russa da pedofilia? Não vai. Já sei o que é que vocês vão pensar. Ah, usa preservativo. Não, não. Porque usar preservativo é pecado. Ou com a criança, é uma coisa. Preservativo não. Isso, eu acho que por isso é que me custa acreditar que Deus existe. Estes casos, Deus existir, na minha perspectiva, é tipo um pai
que ensina os filhos a andar de bicicleta sem rodinhas. Ok? Que é tipo, vocês dizem, ah, vá pai, vai que eu seguro, diz o vosso pai. A sério pai, a sério? E ele, sim, sim. E vocês começam a pedalar, pedalar na boa, na boa, aí, vai da fixe. Quando olham para trás e veem que o vosso pai está no café sentado, esbardalham-se num poste. Né? Eu acho que, se calhar é esta, a cena de Deus é dificultar a vida de alguns para fazer com que eles andem sem rodinhas melhores. Eu já estou a imaginar, Deus lá em cima, vai, vai meu filho, africano no tempo dos descobrimentos, sem rodinhas filho, sem rodinhas. Né? Vai filha, mulher na Arábia Saudita, sem rodinhas filha. Né? Vai Stephen Hawking, com rodinhas. Mas eu às vezes olho à minha volta e penso, pá, se calhar até pode existir Deus. Realmente há coisas bem feitas neste mundo que nos faz pensar, será que há um designer inteligente, não é? E eu penso, pá, por exemplo, o arco-íris. Não é? Pois. Não veio alguém dizer, pois? Era isso mesmo que eu estava a pensar. É que o arco-íris, é pá, aquilo é bonito, aquilo parece ter sido criado com um sentido, não é? Tipo, estou a imaginar Deus lá em cima. Hoje sinto-me poderosa. Sete cores em arco. Pau, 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 pau. E o sunset vai ser rosa para toda a gente. E há outra coisa que ainda me faz pensar mais que o mundo é mesmo desenhado de uma forma a que tudo encaixe umas coisinhas nas outras, que é o facto dos homens não terem os testículos nas costas. Esperar um bocadinho para pensar no tipo de mundo que era. Se os homens tivessem os testículos nas costas, nesta zona que não dá para coçar. Quão merda era o mundo para os homens? Aí, puto, coça-me as costas. E abraços? Ninguém dava abraços. Estou, como é que é, meu puto? Estás bem? Agora estou. Né? Era horrível, era horrível. Agora sim, dá para um gajo coçar. O mundo está uma merda, mas a gente coça, está-se bem, não é? A religião é sempre um tema giro, porque causa muita divisão e muita celeuma, pá, especialmente nas redes sociais. E eu, ao longo destes quase 4 anos de publicações online, recebo muitos mimos. Muitos mimos. E ao longo destes anos fui guardando alguns mimos, porque haters no meu caminho. Tiro print a todos. Um dia construo uma apresentação de atrasados mentais. Portanto, vamos dar início a uma rúbrica chamada Cuninhas Gonna Cunate. Não sei bem como hei de me sentir. Acho que fiquei ofendido. Sinto-me indignado e até arreliado. Talvez esteja a ser picuinhas. Serei um cuninho. Vamos a isso. Vamos começar. Vamos ao primeiro. A Anabela diz: pois, realmente não vale nada, ou seja, vale pouco, vale uma merda. Às 6:10 da manhã. Anabela pasteleira. Cheia de ódio. Vamos ao próximo. O Duarte diz: vai apanhar no VU às 5:08 da manhã. E eu fiquei assim um bocado confuso, então respondi-lhe: vai cu.
E ele entrou em curto-circuito e morreu. Vamos ao próximo. O Marcos diz: tu és um tipo especial de retardado, não és? O Marcos é GNR. E estão a ver aquele like ali? É dele. Vamos ao próximo. Este é bastante recente. O Filipe escreveu assim: otário, quando? Jantar de Natal? Às 10. E eu respondi-lhe, eu vi esta merda. Eu, ninguém te está a dar atenção no jantar de Natal. É um facto que eu também respondi a esta hora. Mas é o meu trabalho, ele não tem desculpa. E ele respondeu-me assim: a tua mãe está. E eu, olha o espertinho, espera aí que eu já te fodo. E eu respondi assim: ela gosta de passar o Natal a fazer caridade, mas pensava que era com os pobres e não com os atrasados mentais. Eu não sei se alguém de vocês viu, eu publiquei este print no Facebook e fiquei bloqueado por bullying. É sinal que foi bom. Vamos ao próximo. A Sara diz: burro, ignorante e desinformado és tu. Fudasse, não há salvação. Há regente ignorante com a net. Ai, a ironia. Vamos ao próximo. O Nuno diz assim: pô caralho, é um monte de merda. Ganhas dinheiro a ofender pessoas gratuitamente. E eu pensei exatamente isso que vocês todos estão a pensar, então respondi-lhe: se ganho dinheiro a ofender pessoas, então deixa de ser a ofender gratuitamente, certo? E ele responde-me assim: hã? E eu pensei, pois. Vamos ao próximo. O Arthur diz assim: diz que és do Sporting e estás a fazer piada a gozar com o teu clube? Vai-te catar, és uma merda. Cá para mim és tipo um melão, verde por fora e vermelho por dentro. Estás a ver, otário? E eu respondi o que vocês estão a pensar, não é? Você é melancia, burro, caralho. Nem de fruta, percebem? E vamos ao último. O André comentou assim: és um nerd numa caixinha, bem pequenina, porventura. Mete gelo nas nódoas negras, nesse humor da pila. Faz graçolas com outra coisa, tipo o cheiro da pachacha da tua mãe ou o cu que a tua irmã deu à taveira. Ah, e vê se arranjas um emprego e deixas de estar a papar o rendimento mínimo a quem precisa. Duas coisas. Eu não tenho irmã. Segundo, nunca vi a minha mãe usar um batom de cheiro lá embaixo. Epá, eu fui ao perfil do André, que eu faço sempre isto, vou ao perfil das pessoas, ver se são muito maiores que eu ou não. E andei lá a ver as fotos dele e ele, numa das fotos, estava com a mãe dele e tinha identificado o perfil da mãe. E então eu fiquei a saber quem era a mãe dele. E então voltei para o comentário e comentei tagando a mãe: Dona Manuela. Já viu que o seu filho anda a comentar sobre as mães e as irmãs dos outros? Acredito que não tenha sido esta a educação que lhe deu. Acho que tem de retirar a mesada ou metê-lo de castigo sem internet. Com os melhores cumprimentos. E o André bazou e apagou o comentário, só que eu já tinha tirado print, filha da puta.
Filha da puta não, que a Dona Manuela parecia-me simpática. E pronto, e assim damos por encerrada esta rúbrica Cuninhas Gonna Cunate. Muito obrigado, pá. Muito obrigado. Muito obrigado. É estranho isto, não é? Como é que, pá, o pessoal decide destilar tanto ódio nas redes sociais? É bada estranho. É que a tua opção, quando vês uma coisa que não gostas, e é perfeitamente legítimo que vejas uma coisa que não gostas, ou até que te ofendas, eu acho que isso é perfeitamente legítimo, mas tens duas opções, que é fazer scroll e ir à tua vida, ou vou investir energia com este gajo e perder tempo. E eu acho que há uma razão para as pessoas que escolhem esta segunda via, que é frustração sexual. Nem sequer é falta de sexo. Com um gajo falta de sexo, habitua-se. Ouvi dizer, atenção. É mau sexo. Mau sexo é pior, porque é todos os dias, amo lá outra vez. Porque quem está satisfeito sexualmente não entra nestas merdas. É como no trânsito. Porque as pessoas comportam-se nas redes sociais como se comportam no trânsito, não é? Que é, estou ali na proteçãozinha, estou dentro do carro, sou filho da mãe, o caralho, e não sei o quê. Param no semáforo, o gajo está ao lado. Né? E um gajo satisfeito sexualmente, buzinam-te, fizeram-te ganda broche de manhã. Dá razão a toda a gente. Ainda estás ali, aquilo ainda está a latejar. E fui pensar nestas pessoas frustralmente? Sexualmente frustradas, que eu criei um personagem para ajudar as pessoas a fazer melhor sexo, que é o Dr. G. E vou agora chamá-lo ao palco. Até já! Cá estamos, não é? E eu, antes de eu ir à internet ver o que é que vocês enviaram, eu gostava de saber se alguém quer vir a palco. Ninguém tem uma dúvida? Pá, podem dizer que é de um amigo. Funciona sempre bem. Não? Ninguém quer vir? Pá, se ninguém quiser vir, relembro que isto está a ser filmado. Não sei se isto seja. Relembro também, não é que isto seja grande suborno. Quem vier a palco recebe um livro meu. Ah, é logo! Merdas grátis eu quero! Ele só viu agora, tarde demais, não é? Uma salva de palmas para ele. Cara. Toma o microfone. Obrigado. Como é que te chamas? Ruben. Ruben. Porquê que o pessoal... É o quê? Ruben? Olha, Ruben! Gosto tanto. Senta-te. Senta-te, Ruben. Ora bem, Ruben, o que é que te traz por cá para além de quereres um livro de borla? Ao espetáculo ou...? Ao consultório. Ah, ao consultório. Esclarecer as dúvidas. Pronto, manda a tua dúvida. Olha... Fala para o microfone. Fala para o microfone. Não tenhas medo. Eu estou habituado a segurar. Espera aí. Que és este? É a primeira...
O Dr. G não discrimina. Okay. Então, olha, a minha dúvida... Deixa eu cá virar. Será que é pecado a traição? Será que é pecado a traição? O teu namorado está aqui? Por acaso, não. Se não fizeste... Porque isto nem vai passar na televisão, sabes? Ora bem, se é pecado a traição, pecado à partida não é porque Deus não existe, não é? Moralmente. Moralmente, claro. Tudo depende. Por princípio é. Ok. Ok? Mas, imagina que ela... Também me estou a tentar convencer, percebes? Também estou a tentar, porque a minha namorada também está aí. Imagina que a tua namorada deixa a casa de banho cheia de cabelos. É merecido. Não, é, imagina, ela trata-te mal. Uhum. Trata-te mal e diz assim, só fazemos sexo nos anos bissextos. Normal, que vais pinar fora. Normal, não condeno, mas ser sincero com ela. Diz, olha amor, hoje vou pinar outra. E ela vai dizer assim, que ano é este? Que fevereiro tem quantos dias este ano? Este? 28? 28. Podes. Portanto, é isso. Agora, imagina. Estar bêbado. Não serve desculpa. Não serve desculpa. Está bêbado. Não? Não. Ele, não. Ah, então estou fodido. O bêbado é a melhor desculpa. Ou não? Não é. A não ser que seja com um homem. Gorda. Se for com uma gorda. Este consultório está pela hora da morte. Sim. E é bom, porque a gorda serve sempre para trair. Porque assim não podes ir lá para casa e não te come tudo o que tens no frigorífico, percebes? É um bocado isso. Portanto, por princípio, não fazer traição. Ok. É difícil. E trata ele. É difícil. Eu estou a mandar às é tu, mas não tenhas namorada, caralho. Anda solteiro. Não, mas eu estou solteiro. Ah, estás solteiro. É uma dúvida de um amigo. Tu disseste para trazer dúvidas de amigo. Ah, pronto. Não foi? Ah, o teu amigo também, que não se ponha com merdas, que ele de certeza não tem ninguém atrás dele. Não, é tipo, eu conheço pessoal que é feio e diz, eu sou muito fiel. Ser fiel e ser feio é tipo ser fanhoso no call center. Estás a ver? Vale nada. Portanto, diz ao teu amigo para não trair, para valorizar a namorada dele. Se a namorada dele, por acaso, não der conta do recado, ele deve dizer, olha que eu preciso um bocadinho mais. Hã? E ela, coisa. E ele... É isto. Ok, vou passar a mensagem. É só isto. Salva de palmas para o Ruben. E toma. Obrigado. Obrigado eu. Ó, palmas. O aperto de mão foi médio. Foi bom. Não foi mau. Devias ver isto a bater à punheta. Como quem diz, tenho bué prática a bater à punheta. Por isso é que nem tenho tempo para ter namorada. Bem. Vamos aqui ver algumas dúvidas que vocês possam ter enviado. Temos aqui o Tomás Santos. Oh! Diz, boa noite, durante o funaná pelado, que é sexo, para quem não está a par, com a minha companheira, após várias tentativas, cheguei à conclusão que o orgasmo múltiplo é uma coisa de filme porno. Sou eu que sou uma bela de uma poia nesta arte, ou é realmente um mito? Anónimo, 18 anos. Oh, anónimo, que é o Tomás. Eu li o nome do e-mail e depois ele assinou como anónimo. Peço desculpa. Mas já que estamos a ser sinceros, Tomás,
és uma merda. Mas é assim, tens 18 anos, calma. Mas o orgasmo múltiplo não é um mito. Atenção. Os homens que pensam isso são exatamente os homens que nunca conseguiram. E as mulheres que pensam isso são aquelas que tiveram esses homens que são uma merda. Porque qualquer outra vai dizer, não, é mesmo verdade. Está alguém neste momento já a ter. Portanto, é isso. Pá, mas... é o que é. Um já não é mau. Porque há muitos homens que estão a cagar e que nem um dão, não é? Portanto, já não é mau. Temos aqui o Rui. Este assinou mesmo como Rui. Que diz, olá, doutor, os hermafroditas urinam em pé ou sentados? É uma boa dúvida. Epá, tudo depende, porque no hermafrodita há sempre um sexo que é mais predominante do que o outro, não é? E, epá, quanto mais pequenino é o piloto, mais fácil é de fazer sentado. Porque às vezes, porque eu não faço sentado? Mas senta-se. E aquilo toca no tampo. E nas casas de banho públicas, então, é nojento. Tu estás a tocar no apoio de pilas de 1000 pessoas. Se calhar vamos aqui a um dos últimos, que já também já não há muito mais. Isto realmente é muitos homens aqui fraquinhos. Pá. Que diz que os homens, é Maria, que diz que porque é que a maioria dos homens não sabe onde fica o clitóris? Eu posso dar uma dica, é no pipi. Oh, Maria, andas-te a dar com os homens errados. São simples quanto isso. Mas também, vindo de alguém que não encontra as chaves dentro da mala nem o carro no parque de estacionamento, estás a pedir demais, não é? E é isto. Ficamos por aqui. Muito obrigado. Já está aqui. Estamos mesmo a terminar isto. Já vamos avançados. Isto já está longo. Oh! Sim. Sim, estou a falar contigo. Mas quem é que és tu? Tu outra vez? Como é que te chamas? Sou o Guilherme Durden. Portanto, segunda referência ao Fight Club no mesmo espetáculo. É isso? Não sei se faz muito sentido. Sim, sim. É um bom filme. Olha lá, andas aí a criticar tudo e todos e não sei o quê, todo armado e moralista. É pá, não, isto são só piadas. Não há moralismo nenhum, isto são piadas. Ah, era para rir. Ah, não tinha percebido. Engraçado. Olha, até me esqueci da minha fala agora, não sei o que é que vou dizer. Não esqueceste nada. Caso contrário, a gravação não tinha esta parte em que eu te dizia que a tua fala é... Pois, mas houve pessoal que até se riu. Ok. Pois, mas houve pessoal que até se riu, não é? É. Isto dá gostos para tudo, não é? Deixa-te lá dessas merdas de Dr. G, que tu disseste que não percebes nada, e faz-me-as é um rap. Um rap? Como assim? Sim, rap. Hip-hop. Cenas. Não dizes que és da buraca? Fazia uma cena de intervenção, a criticar a sociedade e a falar da crise. É, mas já não há crise. O Costa não diz que a crise já acabou. Certo. Faz lá o rap. É, mas eu não sei rapar, mas não faço ideia. Cá para mim não és da buraca, então. O que é que se tem a ver agora? Toda a gente da buraca sabe rapar, é? Toda a gente de Cascais sabe andar a cavalo, é? E sabe. Vá, faz lá o rap. Quer ver isso? É, eu sou branco, não tenho flow nenhum. Ah, logo vi. Não tens coragem, não é? Não és capaz. Mau, mas agora temos 5 anos, é? É isto? Não és capaz, não tens coragem. Nha, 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 nha. Ah, não? Então vai, manda-me o beat, manda-me o beat, siga. Sem problema. Vai. Eu dou-te o beat. Ok. Isso é horrível, man. Isso não é nada, isso não é, isso é zero. Percebes? Não. Estás a dizer que eu não sei fazer beatbox? Não sabes, claramente não sabes. Pronto, então vou andar tudo muito bom agora. Ok, vai, siga. Foda-se! Isto é nojento, man. Isto é horrível. Pronto, o senhor erudito que não gosta do Despacito. Haha, vês? Eu também sei fazer rimas. Bem, toma lá o beat. Vai, siga. Ok, ok. Espera aí. Corta, corta. Pessoal, meto aí de novo que eu enganei. Para de enganar as pessoas. Se este engano não estivesse previsto, enganei-vos outra vez nesta gravação. Vá, toma lá de novo. Vai, siga. Ok. Yeah. Aquela parte da música. Um gajo diz cenas, né? Guilherme Duarte, MC.
dois nomes de Beto num branco da buraca. Fazer aqui um rap, já, yeah. Siga, faz sentido. Não contentes com o fato imaterial como ordenado, boy acorda, abre a pestana e deixa estar vidrado, pasmado, hipnotizado com o que passa na TV, papas, novelas, viciado nos jogos do SLB. Enquanto te convencem que o comando é teu, vão-te roubando tudo aquilo que Abril te prometeu, vão-te convencendo que a culpa é tua pelo estado a que chegámos. Enquanto o estado desbanjámos, o guito desapareceu. Dizem pareceres aplicado, tipo um escravo para teres trabalho, boy, não fiques conformado, manda-os para o caralho, não comas e cales, cospe e deixa de ser mudo. Usa o teu poder, manda-os foder e vota nulo, porque esses gajos que andas a eleger não mandam nada. São só marionetas que seguram uma fachada, com lobbies, com manzóis, jobs for the boys, favores sem pudores e nós em maus lençóis. Se fosse amigo do primeiro administrador na PT, agora assim não tens trabalho, é dia e noite no café, então informa-te e lê. PS, PSD, continuaremos a ser servos de mestres que ninguém vê. Isto é um refrão para cantar, com rimas em ão e em ar, com repetição até à exaustão, fácil para decorar, ya, lá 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 lá. É sério? Isto é um refrão para cantar, com rimas em ão. Eu aqui com mensagem e graça, e tu com essa merda? À exaustão, fácil para decorar, ya, yeah. Tá criativo. Lá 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 lá. Olhando o panorama, o Jerónimo é bom rapaz, mas nunca seria capaz de acabar com este drama. A Cristas vai às feiras a fingir que é do povo, mas depois vai tomar banho e comprar um fato novo. No bloco só se fala, fala, é só caviar e nunca fazem nada, nada. Ao menos com a ganza liberalizada andava toda a gente mais relaxada. E o Costa e o Coelho a fingir que são diferentes, farsantes a tentar manipular as nossas mentes, sempre a medir os pênis no seu discurso, e nós calados como sempre a fazer figura dura. E os outros? Quais outros? Nem se conhecem, podem ser os melhores, mas não aparecem, é sempre o mesmo ciclo ostentoso e vicioso, que deixa em segundo plano os planos que eles têm para o povo. Freeport, faça oculta, escutas, BPN, passa o dia a discutir sem chegar ao cerne da questão. Questiona tu então e não tenhas a ilusão que eles se preocupam, não é por ti que lutam. Enquanto continuam a romper o bolso, fazem de ti burro e cavam mais o fosso, comem a carne e deixam-te só com o osso. No fundo do poço ficam com a fruta toda e nós com o caroço. Isto é um refrão para cantar, com rimas em ão e em ar, com repetição. Outra vez essa merda. Fácil para decorar. Lá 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 lá. Fica no ouvido, já? Fica uma beca. Isto é um refrão para cantar, com rimas em ão e em ar, com repetição até à exaustão. Fácil para decorar, já. Lá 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 lá. Se não tens licenciatura, investe na tua cultura, tira os filtros e as bandeiras e parte a moldura. Caga nos looks, é só truques, mentes, faces e mais books. Não percebes que essas merdas só impedem que te eduques? Abra a janela e vê o que se passa, ou que foi, faz-te impressão tanta desgraça. Abre a mente, tira as palas, age mais do que o que falas, mas quando falas faz-te ouvir. Berra, grita e deixa-te ganir-se. Ignorância é uma bênção, fomos abençoados, povo humilde e sem inteligência, a imagem que temos passado na Europa e no mundo. Ninguém se lembra da nossa história, não faças como eles e puxa pela memória. Nação da Fonseca, Viriato e a Padeira, de Camões a Pessoa, todos elevaram a bandeira, de guerreiros a poetas, cobridores a inventores, com histórias repletas de sangue, revolução e amores. Agora idolatras o Ronaldo e o Mourinho, esqueces que eles não representam Zé Povinho, esqueceste Zeca Afonso e a Vila Morena. Aqui o povo já não ordena e já não há fraternidade, povo manso, danço de brancos e bons costumes, que passa o dia inteiro a lamentar-se com queixumes. Cá se vai andando como Deus deixa ir, sejam calados, man, estou farto de vos ouvir. Isto é um refrão para cantar, com rimas em ão e em ar, com repetição até à exaustão, fácil para decorar, ya, lá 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 lá. Pedimos ajuda financeira como quem pede empréstimo, pois te gasto toda a carteira em carros plasmas numa amante brasileira. Mandaram os agentes da Troika inspecionar, analisar, ver por onde é que podiam roubar, quais agiotas que o sistema pariu dessa madame europeia que nos conspurcou de tal forma financeira, nos comprou, vendeu, trocou, especulou e decidiu por nós, deu-nos a ilusão da escolha sem notarmos que escolhemos ficar sem voz. Obrigado, boa noite.
Pá, isto para não acabar assim, vamos ali recarregar o vosso cartão por uma última vez, tá bom? Para isto acabar com piada. Quer dizer, vamos ver, né? Pode acabar na merda. Eu, quando mudei o meu blog para a plataforma do Sapo, tive medo de que essa mudança me fizesse perder alguns leitores, especialmente os ciganos, né? Estou a brincar, toda a gente sabe que isso é mito, os ciganos não sabem ler, não é? Sabes que estás a ficar velho quando deixas de olhar para raparigas de 18 anos que saem à noite seminuas com aquele olhar guloso e começas a olhar e a pensar: o pai dela sabe que ela sai assim à noite. Mas como na mesma, atenção. Haver um aeroporto chamado Sá Carneiro é o mesmo que haver um autódromo chamado Angélico. A cena é que é verdade. E a última. É muito comum os casais homossexuais adotarem crianças em África, porque o preto dá bem com tudo. Muito obrigado, Lisboa. Muito obrigado. Boa noite. Muito obrigado por terem vindo. Vocês foram impecáveis, pá. Pois é, chegou... muito obrigado por terem vindo. Chegou a parte dos agradecimentos e eu tenho que agradecer uma data de pessoal que tornou isto possível. Eu acho que, em primeiro lugar, quero agradecer à pessoa que eu acho que é a maior responsável por isto tudo, que sou eu, não é? Óbvio. Acho que não é ser presunçoso, não é? Acho que é... Muito obrigado à Meio Termo, que é a produtora deste espetáculo e que aposta no stand-up. Uma salva de palmas para eles, faz favor. Quem é que eu preciso agradecer mais? Não sei o que é que eu preciso agradecer mais. Preciso de vos agradecer, acima de tudo, a vocês. Uma salva de palmas para vocês. Muito obrigado por terem vindo. Muito obrigado. E pronto. Ah, espera aí. Pois é, eu tinha posto isto aqui, já me estava a esquecer. Tenho uma última piada. Quando apanham um búzio e metem no ouvido, ouvem o som do mar. É? Mas se o búzio for do Meco, ouvem uma tuna a cantar. Muito obrigado, boa noite. Muito obrigado por terem vindo. Muito obrigado. Olá, então, viram isto tudo até ao fim? Psh, campeões! Muito obrigado por isso, espero que tenham gostado. Só para vos dizer que, dependendo da data em que estão a ver isto, posso ter ou não um novo espetáculo, 100% diferente deste, em exibição por este bonito Portugal fora. Basta irem à descrição deste vídeo e, se estiver lá essa informação, cliquem nos links e vejam se vos apetece comprar bilhete. Se não tiver nenhuma referência a novo espetáculo, é porque estou a preparar o próximo ou de férias, que também mereço. Pode também dar-se o caso de estarem a ver isto em 2037 e eu já ter falecido, ou pior, deixado a comédia e voltado para a informática. Obrigado a todos, mais uma vez, e já agora, partilhem o vídeo. Vá, vemo-nos por aí.